Aventureiros, chegando aqui em Itaúnas, logo depois de sair lá do Buda ontem, saímos à tarde daquele lugar maravilhoso, cheio de paz e natureza. Aí depois de passar um sufoco também, né? Depois de passar aquele sufoco naquele ladeirão lá maluco, né? E avisaram pra gente que era suave, mas... eles falaram que passava ônibus. Não, até ônibus pra sair, o cara na entrada, hein? Quem vende o ingresso falou isso pra gente. Mas não acredito, é muito perigoso, perigosíssimo. É muito íngreme, carro pesado, não dá. Nós passamos um perrengue lá. Mas aí continuamos, saímos de lá à tarde, né? Paramos num posto indicado. Fizemos uma comidinha, depois. Aí fomos uma parada aqui antes de Itaúna. E outro lugar indicado também. Depois de Itaúna nós vamos tão pertinho da Bahia já. Antes de por seguro Caravelas. Mas paramos no posto, um posto de apoio que tem internet, banho, tudo maravilhoso. Bem seguro, que para os caminhoneiros, muito bom na BR também. E aí pegamos a estrada, né? Depois, estrada, umas 11 horas, tipo, aí tomar um banhozinho. Voltamos à praia, da serra para a praia de novo. Aí fica, de lá fica aqui uns 50 e... quantos quilômetros? Mais ou menos 50 e poucos quilômetros. 54 quilômetros, eu acho que fica aqui em Itaúnas. Agora vamos mostrar para vocês Itaúna, a cidade. É. Estamos, na verdade, estamos em frente do... a entrada da cidade placa. Aqui. Tá bom. Valeu, aventura. Sigam-nos. Curte nossos vídeos que a gente precisa discutidas para a gente ficar mais felizes, né? E fazer mais vídeo para vocês. Curtem e apertem o sininho para não perder nenhum dos vídeos, que tá muito boa. Valeu, aventureiros. Entrando agora na cidade, Itaúnas, minha gente. Vamos ver as praias que são bacanas, né? Como falaram. Sim, depois dessa aqui, Caravelas, já é Bahia. Deve ter várias prainhas, né? Mas vamos seguir para Porto Seguro. Caravelas antes, né? Mais próximo daqui. Caravelas, vamos ficar uns dias em Caravelas. Tudo depende da recepção nossa. Vamos chegar. Charme da cidade aqui, muitas pousadinhas aqui desse centrinho, centro educacional e tal. Olha que igrejinha charmosa, linda, bem antiga também. Olha um tronco de árvore muito antigo, até preservaram até o que sobrou dele, né? Decoraram até essa árvore aqui. Lembra a Vila Madalena em São Paulo, que eles faziam isso nas árvores. Olha só, tronco de árvore, eu acho que era muito antiga essa árvore, né? Tá aqui, ó. Padoca do Clebinho. Olha a padoca do Clebinho. Tá funcionando a todo vapor. Donas Camping. Tem muitas pousadas, né, mano? Pessoal cuidando aqui do que sobrou da grama. Mais areia do que grama. Vou sair daqui e já quebrar meu vidro assim. Né? Nosso parabéns. Olha lá. Que bonitinho. Aí, esse negócio pra vender. Olha, fechado, né? E agora? Acabou a rua, já não sei pra onde é. Eu acho que é pro lado de cá. Coral Show.
então. E tá lá, já tô vendo ali a praia. Ah não, ainda tem caminho ali. Não, aqui não, aqui. É, beira a praia. Aí. Entrando, comida caseira da tia Zi. Tia Liu. Lilda, tia Lilda, dona Tereza aqui também, dona Tereza, bebê da dona Tereza. Terezinha de Jesus. Nossa, mas tem uns barcos já aqui, ó. Ou é o mar. Cuidado com as águas. Sei, tô vendo aqui, ó. Tem que tomar maior cuidado agora que nossa placa ficou alta. Se tiver galho. Ah, um riozinho. Ah. E agora? Como é que a gente vai passar aí? Como é que a gente passa aí? Pode entrar aqui, sim. Não, mas que lugar pra parar também, hein? Beleza, hein? Não é bom pra parar ali. Fechou a rua simplesmente. Legal. Olha que bonito. Olha só o que estão fazendo aqui nesse bar da ponte, ó. Tá vendo? Tô, olha que assim. Bonitinho. É, fica lindo. Fica lindo. Já tá ficando legal. Lá é um ponte. Agora vamos passar a ponte. O bar é da ponte. Well, come. Bem-venuto. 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 Todas as línguas aqui, bem-vindo. Nossa, olha o rio Itaúnas aqui. Fresquinho aqui. Ah, é, aqui tá gostoso, hein? Opa! Olha lá. Rio Itaúnas, minha gente. Que pontezinha, hein? Cururuzinho na sombra. Então vamos aí nas dunas de Itaúnas, aqui no Parque das Itaúnas. Legal essa trilha, olha só. Trilha do Tamandaré. Olha que legal, pessoal. Uma área, percebi que tem uma área de restinga enorme aqui. Para chegar até a praia são 700 metros. Uma meia hora de caminhadinha. Olha só. E aí, amor? Gostou daqui? Dunas de Itaúnas? Então vamos lá. Ainda não sei. Vamos descer. Vamos seguir nessa trilha. Tem movimento das dunas em 1970 que acabou com a cidade aqui. Segundo que eu li ali. Tem mais aqui pra ler, olha só. Vou fotografando. Olha aí. Restinga é vida. Cuidem. Toda essa área de restinga aqui até chegar. Olha que canta tora essas madeiras, hein? Essa madeira ainda tá abrindo, não. São toras. Poxa, que legal. Ah, o que mais tem é caranguejo aqui, olha. Um mangue. Manguezal. Fui. No mangue. Pegar caranguejo. É a musiquinha. E manguezal. O nome dele que eu não lembro agora. Oh, ih, deu branco. Que coisa linda, hein? Vamos beber. Muito caranguejo aqui. É o que mais tem caranguejo. Muito legal aqui. Galerinha no caminho. Top, top. Vamos caminhar. Boa tarde. Caminhada longa aqui.
outra pontezinha mais adiante. Toda essa restinga ao redor. Que natureza maravilhosa. Olha essa ponte. Olha o tamanho das tábuas. A espessura de cada tábua dessa nem mexe quando a gente passa. Tora mesmo. Ó. Um louco, cara. Muito bem feito isso aqui. Pode passar um caminhão aqui em cima. Se tivesse espaço. Mas nem moto pode passar aqui. É escrito proibida, mano. Não adianta pensar em fazer trilha aqui nas dunas, que não, por aqui não pode. Várias pontes. Meio do mangue, né? Ah. Ei, opa, lá. Olha só, mais uma. Deve ter algumas cobrinhas. Faz parte. Outra ponte, acho que é a quinta. Uau! Muito linda mesmo. Bem selvagem, né? Olha só que legal isso aqui. Olha os arcos. Os portais, né? Vários portais, né? Essa é a natureza. Maravilhosa do nosso país. Olha que nós vimos de coqueirais. Olha que da hora que tem aqui. Nossa. É um cupinzal? É. Não, é de abelha, parece. Nossa, parece de abelha não, é de... De abelha. Não é? Pega não, aqui, ó. Não vou nada. Isso aí é marimbondo. Casa de marimbondo. Vai mexer pra ver. Pra sentir. Sentir a emoção da natureza. Olha aqui, ó. Parece um abacaxizinho, mas não. Olha aqui. Aqui tem dois caminhos. Um que você já começa a subir essa duna gigantesca. A duna praia, um atalho para a praia. E a casa do Tamandaré, que é a única que sobrou aqui na época na cidade. Que não foi engolida pela areia. Vamos lá. Casa do Tamandaré, então. Falar a verdade, isso aqui é mágico. Eu não queria vir porque era muito calor. Agora aqui tá gelado. Sem nada, assim, sabe? Que a entradinha não era tão... Vou te falar. Deve estar uns 35 graus aqui. Tá muito quente. Mas aqui embaixo tá fresquinho quando a gente passa essa sombra. Muito gostoso, olha. Quanta vegetação, né? Túneis, túneis natural, olha. Túneis naturais aqui. Olha. Delícia. Olha aí. Desce daí, moleque. Olha, muita areia. E a areia vai avançando, é tudo é duna aí. Ah, dunas, praia. Vamos lá pra casa do Tamandaré. E aqui um aviso. Que a casa do Tamandaré está interditada por risco de queda da sua estrutura e para avaliação das intervenções necessárias para a sua recuperação. Vamos lá. Vamos olhar de longe, né? Boa tarde. Boa tarde. Olha, vários descendo. Agora eu lembrei da musiquinha do Chico César Sainz. E a caranguejo falar com o urubu. Fui no mangue. Bababababá, isso aí. Olha, tem mais uma informação ali. Vamos lá. Agora eu entendi. Esse aqui era uma prensa na época, uma prensa de farinha. Olha só. Vocês vão entender aqui. Quanto coco aqui, gente. Olha só. Prensa de farinha. Esse local já foi a casa da farinha. Nossa, o Oquitungo. Onde se produzia farinha e a tapioca. Essa grande peça de madeira. Antigo tronco de pequi. Era utilizada como prensa de farinha. Sua história remonta a mais de 150 anos. Foi seu Teófilo Cabral e seu Tamandaré. E hoje é uma importante relíquia da velha Itaúnas. A região de Itaúnas abriga mais de 10 casas de farinha.
ainda em uso nas comunidades quilombolas do Angelim 1, do Linharinho e na região do assentamento Paulo Vinha. Curiosidade, a farinha de mandioca era o principal produto produzida na antiga Vila de Itaúna, chegando cerca de 15 mil sacas por ano. Legal, hein? Curiosidade de fabricação da mandioca e tudo mais. Olha só. E todas as placas têm brown. Vamos lá, começou a clarear aqui, hein? Ah, estamos chegando na casa do Tamandaré, pelo jeito tá pichada. É isso aí, olha a natureza linda. Vários cocos caminhando pelo caminho, aqui tem demais. Quem ama, cuida. Nossa, mas tá feio, picharam toda a casa do Tamandaré, tá um abandono aqui. E tá interditada porque tá com risco de desabamento, olha que feio. Ah, pena, hein? Pra tá recuperada, restaurada, o patrimônio, né? Uma pena, muito triste. Casa do Tamandaré. Seu Tamandaré e sua esposa. Prepara óleo de coco utilizado por turistas como bronzeador natural. Olha que legal. Isso, a vila de 1940-70. Curiosidade, papá. Vamos tirar uma foto aqui. Que triste ver isso assim, né, mano? Olha só. Olha aqui o que aconteceu. Como é que a pessoa faz uma coisa dessa, né? Mas picharam tudo, era muito bonitinho. Era um patrimônio público, era pra estar cuidado. Piso ainda é vermelho, sabe? Tudo bonitinho. Risco de queda de telhas, olha aqui. Parecia até um chapeuzinho. Piso vermelhão, não dá nem pra chegar perto disso aqui, tá tudo podre as madeiras. Aí era, né? Espero que algum político faça alguma coisa pra esse patrimônio e restaure isso aqui, né? Refazer praticamente tudo, né? Como original, tá horrível. Nota zero. Que pena, né? O governador, o prefeito aqui. Zero pra ele. Vamos pegar agora uma outra trilha aqui pra praia. Vamos lá. Olha quantos coqueirais, olha no caminho. Ah, isso me demora mais pra destruir, né? A capacidade da natureza de renovação é incrível. Olha. Quantos cocos vão caindo, o pessoal vai pegando. Tem uma galerinha em Coqueiral, diz que coco demais, nossa. É daqui para o Nordeste, é isso aí, né? Olha só. Caminho longo aqui, hein? Descobrimos uma demolição aqui, ó. Já tem uma casa de pescador ou do próprio Tamandaré? Não sei. Mas olha o poço aqui. É, a duna tomou conta. Ah, era a vila, né? Que era a vila que várias casas foram engolidas. Cuidado, hein, cobra aí. Olha o tamanho desse coco. Pega o coco, pessoal, tem noção. Olha o tamanho desse coco. Olha. Que coco gigante. Oh, tem água. Tem água ainda, mas a água vira um sal. Sabia? Mas a casca disse que é docinho quando é assim. O pessoal pegava assim, abria. Olha só. Olha o tamanho. Tô ouvindo o barulho do mar. Vamos pra lá? Tem muito da hora. Eu nunca vi um coco desse tamanho. Também não. Olha o tamanho que chega esse coco. Cuidado, tá cheio de espinha. Cadê? Cara, eu vou reduzir no vídeo, porque senão tem espaço. Então eu vou cortando algumas partes. Mas estamos a caminho da praia. Coco demais e gigante igual eu nunca vi. Olha isso aí. Tá longo, minha galera. Olha a escuridão que tá aqui. O sol rachando. E olha só. Quase chegando no mar. Pelo barulho, tá roncando. Agora a primeira duna. Chegamos, olha só pra subir isso aqui. Ai, ai, ai. Tira o chinelo. Geladinha essa areia, fofa, bem macia, meu. Olha só. Nossa. É muito íngreme. Força. Força. Uau, gente. Olha só que visual. Olha, amor. Coisa linda, hein? Olha como vai transformando. Olha o vento que faz. Vai levando. Levando pra mata, ó. Uhul! Vou descer correndo.
Olha isso, velho. Valeu, hein? Faz um quilômetro nessa trilha de areia aí. Olha, mangue, né? Só que tem que tomar cuidado porque tem muito galho e fura o pé. Nossa, tô quase caindo. Vai lá, amor. Mostra como é que se faz. Uhul! Olha o sol. Sol se pondo, quase, hein? Primeira duna da sua vida? Olha aí, vai ter muitas outras, se Deus quiser. Não dá, a gente não quer deixar o vídeo longo, mas não tem jeito. Muito lindo isso. A altura das dunas. Muito, olha a altura dessa. Já vi isso no Ceará e Natal lá, hein? É uma deserta, ela tem as casas lá no alto, lá no topo. Tudo duna esse aqui. Uau, parar um pouquinho. Olha isso, minha gente, coisa linda, hein? Isso não tem preço. Vou dar um mergulho. Suado agora, hein? Olha, tudo isso é duna. Essa vegetação por cima. E vai se transformando, né? O vento vai mudando. Mudando toda a paisagem. Que é 3 metros por ano. 3 a 5. Muita coisa. Ah, que delícia. Acesso à vila. Ei, Marzão. Olha aí, só nós aqui. Praia deserta. Uhul. Ah, não, tem mais gente pra lá. Afinal. Corre lá, amor. Vou filmar você correndo pro mar. Corre. Coragem. Olha. Tá gelada. Vamos encerrando essa parte, pessoal. Compartilhe aí, ative o sininho. E quem não estiver seguindo, vamos seguir. Galera, valeu, obrigado, aventureiros. Olha aqui que imagem. Ô! Acena aí! Aê, fechando, ó.